do DF Alerta está em Santa Maria, na QC1, na quadra central, atrás do ginásio Conjunto P, local onde um rapaz de 23 anos foi assassinado com diversos tiros. Ele começou a ser baleado nessa esquina e só caiu ferido, já sem vida, quase no final da rua. Os detalhes de mais esse crime você acompanha agora. Oh, pedaço de mim, como é tarde, afastado de mim. Leva o teu olhar, que a saudade é o pior tormento. É pior. O crime teria acontecido por volta das 8 horas da noite. A vítima, apenas identificada como Thiago, de 23 anos, estava justamente nessa área que fica, é a área central da Santa Maria, onde fica o restaurante comunitário, o ginásio e a rua onde o Thiago mora. Quando ele se aproximou da esquina, foi interceptado pelos autores. Ainda não foi divulgado quantos nem como eles estavam esperando o Thiago, se estavam de moto, de carro, de bicicleta. Sabe-se apenas que assim que o Thiago chegou no começo da rua, ele começou a ser baleado a diversas cápsulas durante toda a extensão da rua. Inclusive, Thiago passou correndo na porta da casa dele. Logo mais à frente, quase no final da rua, onde se encontra a viatura da Polícia Civil, Thiago já não teve mais forças, até devido aos diversos tiros que ele tomou, e acabou caindo, já sem vida. Os autores, assim como chegaram, fugiram sem ser identificados. A polícia suspeita que tenha sido utilizado mais de uma arma ou um carregador alongado devido à quantidade de cápsulas que foram encontradas no local. Todas elas são de calibre 380 e há cápsulas desde a ponta da esquina, onde estão todas isoladas para a perícia, até chegar onde o Thiago caiu já sem vida. A ocorrência vai ser investigada pelos policiais da 33ª Delegacia de Polícia para tentar identificar a motivação desse crime e também os autores. A polícia trabalha com possível acerto de contas, tentando identificar toda a vida pregressa da vítima para achar algum ponto, alguma dívida que ele deixou que terminou nessa execução. DF Alerta, a verdade na lata. Um pedaço de mim.